A maior rede de óticas do Brasil, Óticas Diniz, para ver você feliz, e aqui você encontra promoções bem legais. Traga sua receita, faça o seu óculos de grau completo e nas compras acima de R$ 499, você leva para casa um óculos de sol totalmente grátis. Se você tem seu óculos velhinho, quer trazê-lo aqui para um novo, o seu óculos velho vale R$ 100 na compra de um óculos novo. Isso é muito legal. E tem mais. Quem é de Araçatuba, que está nos acompanhando, vem nas Óticas Diniz aqui na Praça Rui Barbosa. E olha, tem convênio com Cardassi, La Luz e também para você que é funcionário da Nestlé. Tem até 30% de desconto. Então passa aqui. Ótica Diniz, para ver você feliz, em Araçatuba, Birigui, Fernandópolis, Votuporanga, São José do Rio Preto. Vem correndo.